Tá gravando? Aí, rapaziada, verguei de novo o murchão. Esse daqui acho que foi o penúltimo vídeo ainda. Não perdi ele. Vou buscar aquele carioca lá embaixo, lá. Filma lá, carioquinha. Pegou? Filma, já filma esse baruelzão aqui em cima, aqui, ó. Nossa, filma o outro mandado aí, ó. Ó. Aí, rapaziada, vocês só vão ver isso aqui. Filma ele mandado aí, o grandão aí, ó. Filma ele. Parando aí, ó. Tá bom, agora fuma o ergueno. O vento mudou, rapaziada. Fuma o ergueno lá, ó. Fuma o pipa lá. Ó, o vento logo mudou na hora que eu ia filmar, velho. Ó, o pipa como que tá agora. Nossa, rapaziada, o vento mudou. Na hora da filmagem, mano. Nossa, isso daí foi. Você matou o barulho lá onde fica lá. Ah, agora acompanha os vídeos aí, eu. Tô cortando. Ó, ó, uma voada aqui, ó. Pega aqui o carioca aqui. Caramba, rapaziada, o vento mudou do nada, mano. Nossa. Ó, aqui, filma aqui no aparo aqui, ó. Ó como que tá no aparo. Tá filmando? Será que vai escapar? Não sei. Nada. O vento mudou, rapaziada. O vento mudou. Consegue pegar o barulho lá embaixo, lá, ó. Em cima, ó. Tá vendo? Calma, tá aqui, ó. Cadê? Tá embaixo. Aqui, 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 ó. Ó, rapaziada. Top, hein, Baruelzão. Tem jeito, rapaziada. Esse daí foi pro Morro da Tereza. Agora eu vou deixar o meu no alto, esperar alguma vítima se aproximarem. Aí, ó, filma lá o pipa que eu ia buscar lá, ó. Aquele carioca ali, ó. Ia buscar ele, mas... O vento virou do nada, rapaziada, na filmagem. Ó o murchão, filmou meu murchão. É, rapaziada, esse aqui tá um luxo de uns tempos, hein? Nossa, rapaziada, esse tá lindo demais. Olha aqui a rabiola, nem que da hora, hein, rapaziada. Eu vou segurar a rabiola, ó. Aí, vem em mim. Aí, rapaziada, vou dar um pause aqui. Quando tiver algum pipa aí pra tirar uns relo, eu volto com vocês. É nóis, estamos junto, rapaziada. Rapaziada, olha o tanto de pipa, mano. E o vento girou, rapaziada, olha aí. Será que vai vir uma voada pra eu parar, rapaziada? Nossa, eu só tô na espera aqui, olha lá, o meu. Tô na espera, se vir uma voada, a Marcola vai parar. Tem jeito. Esperar. Menino, tá escorrendo. É o aparo consciente. Será que vai vir outra? Olha lá, outra, olha lá, mas só que aquela não dá pra parar. Aí, tá escorrendo muito, rapaziada. Vou trazer essa aqui.
paciente ali. Aí, firma aqui o bico. Cuidado com a minha linha aí, ó. Aí, rapaziada, o carioquinha, como que é? Tava com linha, rapaziada. Aparei certinho. Vamos ver a linha que era. Preta, vê se foca aqui o corte. Tá focando? Ó. Nossa! Filma eu. Tá bom, filma eu, aparando. Aí, rapaziada, outra voada pro Marco lá parar. Vai mais pra trás. Hoje é o dia dos aparos. Espeçar tudo. Tá cheio de linha, rapaziada. Muita linha. Cheio de linha, mano. Cortei a linha lá que eu fiz. Nossa. Tava cheio de linha, rapaziada. Se eu pegasse por baixo dele, a linha dele ia cair em cima da minha. Aí ia me cortar. Por isso que eu fiz essas voltas pra pegar na rabiola. Mas a última ali pra mim não perder o pipa. Tentei, peguei a rabiola ali, cortei ali e cortei a rabiola. Resumindo, fatia os dois. Ha. Vamos esperar o próximo aí, rapaziada. Hoje vai ser o dia dos rapazes. Próxima que vim, nós apara. Tamo junto. Aí, rapaziada, outra voada, hein? Eu vou aparar, vai mais pra trás, vai. Pega aí o aparar, menino. Aí tá bom. Aí, rapaziada, outra voada, o barco lá parar. Eita, essa daqui tá milionária, hein, rapaziada? Tá pegando os dois? Toma aí. Aí, rapaziada, o aparo consciente, hein? É o aparo consciente. Novamente. Marcola, ó, vou deixar rodar, rapaziada. Vou deixar rodar pra travar. Vai correndo. Se escapar, eu vou parar de novo. Vocês têm que deixar o likezão, hein? É o aparo consciente. Olha lá, ó. Filma isso daí, filma aí. Consegue pegar a linha desse tipo aí, ó? Acompanha a linha dele, que tá cheio de linha. Olha lá a linha dele, rapaziada. Olha lá, indo lá embaixo, lá nas casas, lá, ó. Olha lá, ó. Desse caindo, nem caiu ainda. Eu já vou tentar botar meu pipa no óleo.
Mano. Aí, rapaziada, o pipa eu aparei ali. Tô erguendo de novo, né? Caso venha outro mandado. Outra voada aí que eu aparar. Mandar a gente aqui de novo, né? Tirar do nó da chinela. Aí, ó. Aí, rapaziada, que eu aparei aqui, ó. Outro carioquinha. Rapaziada, esse aparo foi magnífico, mano. Ó, olha a linha dele, rapaziada. Verdão. Olha lá, ó. Rapaziada, tá lá embaixo, mano. Tem linha demais isso daqui. Deixa eu puxar aqui. Filma aqui. Eu puxando a linha. Filma eu puxando a linha. Fica de lá. Aí, rapaziada. Verdão, só chileno, hein. Aposto que o cara enrolou agora. Aí. O Marcola já ganhou a chilena e um carioquinha pra brincar ainda. Carioquinha top. Aí, ó. Aparo consciente, menino. Certinho, aparo. Aparei duas vezes. Primeira, fatiou. Segundinha. Aparei de novo. Aí, acabou aqui, ó. Fim o chão aí, a linha. Aí, rapaziada, ó. Tanto de linha. Tanto de linha, ó, carioquinha aí que eu aparei. Esse aqui tá top, rapaziada. O cara comprou, parece que comprou chilena e o pipa. Top, mais um com Marcola. Dá pra aguardar o próximo aí, rapaziada. Aguardar o próximo. Aí, esse tá. Tá ruim esse, hein? Será que o Marcola para? Filma meu pipa? Nossa, outro carioca, já vou ir nele. Vou cortar ele. Tirar da linha dele, hein? Aí, ó. Boa parada. Parei. Olha lá. Aparei. Qual coisa isso daí? Olha lá, rapaziada. O Marcola parou ainda, mano. Rapaziada, vocês têm que deixar o likezão, mano. Porque o Marcola... Tem jeito, família. Mano, aí, rapaziada, mais um, hein? Mais um. Hoje é o dia daqueles aparos magníficos, família. Tem jeito, tropa. Você viu? Ó, tirei da linha, vem em mim. Ó, o cara... Eu ia tesourar o cara, mas ele... Tipo, ele ficou arrastando pro outro lado pra mim não pegar o dele. Aí ele escapou. Tá fumando não? Presta atenção no chão. Aí, rapaziada. Esse foi o videozão. Espero que vocês tenham gostado. Ah, queria tirar o relo lá com o cara lá embaixo, mas o vento girou. Fiquei nos aparos. Não tem nenhum pipa pra buscar, ó. Porque não restou pra não... Não perder o vídeo e ficar pro aparo. Aparei dois aí, não, aparei três. Só que o terceiro, não consegui trazer. Não consegui trazer, mas tá bom, olha lá, ó. Tem um pipa, mas só que acabou o vento também. Vamos lá. Agora já era, né, encerrar esse videozão. E é nóis, rapaziada, tamo junto. Espero que vocês tenham gostado. É nóis, rapaziada, deixa o likezão. Se inscreve no canal. Tamo junto, rapaziada, até o próximo vídeo. Fiquem com Deus.